Próxima quarta. Mistérios. Conflitos. Um documentário revelador sobre a história da capital de um dos maiores impérios que a humanidade tem notícia. A grandeza do tesouro bizantino era Deus. A caída de um império. A lição de Bizâncio. Este foi o testamento dos grandes imperadores bizantinos. Porém, eles começaram a desprezar esse testamento. Próxima quarta, às 9 da noite, na Super Quarta.